meus queridos alunos, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão aí em suas casas? Vocês estão se cuidando direitinho? Sempre utilizando aqueles protocolos que a gente fala todos os dias? Lavar as mãos várias vezes ao dia, utilizar a máscara de maneira correta, sempre cobrindo nariz e boca. E claro, evitar sair de casa, sair só quando for necessário. E quando fizer isso, evitar aglomerações, tá bom? Hoje acho que vocês já perceberam, eu estou aonde? Estou aqui na quadra da aba. É, eu vim matar um pouquinho a saudade, né? Pra chegar um pouquinho mais próximo de vocês. Então nós estamos pertinho aqui, ó. Estou perto da casa de vocês. Eu estou na aba e vocês moram perto da aba. E eu sei que logo, logo, vocês também vão estar aqui. Bom, vamos matar a saudade e vamos voltar a correr bastante aqui nessa quadra que eu sei que vocês tanto gostam. Mas hoje eu não vou fazer nada de corrida. Nós vamos fazer uma atividade aqui parada no chão mesmo. Mas é uma atividade que talvez canse um pouquinho. Então, coloque sua roupa confortável, pegue sua garrafinha de água. Se você tiver um colchonete, coloque no chão. Se não tiver, pode ser uma coberta dobrada, só para deixar mais macio. Ah, mas eu não tenho nada disso. Pode fazer no chão mesmo, só que faça com cuidado para você não machucar as suas costas. Tá bom? Então, vamos iniciar? Aqui primeiro a gente vai fazer um alongamento, tá bom? Então você vai estender a sua perna lá na frente, pode ser na lateral, para ficar mais fácil de você visualizar. Leva aqui a mão direita lá no pé direito e o braço esquerdo vem aqui sobre a cabeça, lateralmente mesmo. A mão não vai até o outro pé e fica. Aqui a gente vai estar alongando toda essa região do nosso tronco. E fica lá, 10 segundinhos, né? Além do que a gente já está. Respira de forma natural. Ok. Volta, troca a perna de lado, põe lá na lateral, mão esquerda em cima do pé esquerdo. Ah, só consegue na perna? Não tem problema, segura na perna. E o braço direito sobre a cabeça e sente alongar toda a região lateral do seu tronco. E fica. Ok. Pega a perna esquerda, traz ela, passa sobre a outra perna, pode deixar flexionado como já estava a perna direita e puxa o joelho contra o seu peito e olhe para trás, tá? Ao contrário, se eu estou puxando a perna esquerda, eu vou olhar para o lado esquerdo e não para o direito. Aqui a gente alonga além da perna, a gente também faz uma torção de tronco para alongar. Inspira, mantenha o corpo mais reto possível, né? A sua coluna. Ok, agora faz a troca da perna, né? Flexiona a direita, a esquerda, puxa a direita sobre a perna, pés no chão. Importante, o pé não pode ficar de lado, ele tem que ficar a planta do pé inteiro, a sola do pé inteira no chão. Puxou o joelho contra o seu peito e olha para o lado direito. Fazendo essa torção, você vai sentir alongando toda a região lateral aqui da sua coxa, lá perto do bumbum. Ok. Cruza a perna. Leva o braço atrás da cabeça, puxa o cotovelo para baixo. O outro lado agora. Ok. Põe as mãos no joelho, sobe os ombros e faça círculo com eles, fazendo um círculo com o ombro. Você vai sentir como se estivesse estralando próximo da região do seu pescoço. Faça devagar, que é para você não se machucar. Então aqui eu estou girando para trás,
Agora inverte para o outro lado, para a frente. Vai girando. Ok. E agora vamos para o exercício. Primeiro exercício, tranquilo. Nós vamos deitar. Vamos subir o joelho, deixando um ângulo de 90 graus do nosso, da nossa coluna para a nossa coxa e da nossa coxa para o restante da nossa perna. Só que com as duas pernas. Subiu, ficou e tira a cabeça do chão. Deixa o braço fora do chão também e fica parado. Vamos ficar 15 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui a gente trabalha tanto o abdômen quanto a musculatura aqui do pescoço, certo? Coloca as mãos no chão, dá uma relaxada, respira fundo. Ok? Agora, a gente vai manter a palma da mão no chão, a cabeça também vai ficar encostada no chão, vou subir os dois joelhos, e o que nós vamos fazer? Nós vamos estender a perna direita, volta para o ângulo de 90 graus e estende a esquerda, ok? Quando a gente for estender, cuidado para não fazer isso, ó, estender e puxar o outro joelho. Tenta manter, é um trabalho de coordenação motora. Tenta manter ele parado. A um estende e ela volta. A outra estende e ela volta. Ok? Então vamos lá. Prepara. Subiu a perna e foi. Ó. Direita. Estende o tornozelo. Voltou. Esquerda. Voltou. Direita. Voltou. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita, esquerda, mais uma vez cada uma, direita e esquerda. Puxa as duas pernas, abraça o joelho para dar uma relaxada. Respira de forma natural, inspirando, respirando. E agora balança a perna para um lado e para o outro, como se você estivesse massageando as suas costas do chão. Isso que eu falei do colchão, tá bom? Que ele fica mais macio. Balança para um lado, sem deixar cair. Balança, balança. Ok. Relaxa um pouco, põe a perna no chão. Agora, nós vamos fazer uma bicicleta parada no lugar. Então, eu vou imaginar que eu estou numa bicicleta e vou fazer um movimento circular com as minhas pernas. Palma da mão no chão, subiu as pernas e foi, ó. E vai. 20 segundinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Relaxa. Pode abraçar a perna, que isso ajuda a dar uma relaxada. Segura. Ok. Coloca a perna no chão. Vira de lado aí no chão, tá? No seu colchão. Vamos deixar o antebraço esquerdo. Tô? O lado esquerdo para baixo. Deixa o antebraço esquerdo aqui no chão, a palma da mão no chão. Pode deixar a perna esquerda flexionada ou estendida, tanto faz, aquilo que você sentir melhor. Só que você vai tentar deixar o corpo o mais reto possível. E você vai, a outra mão você pode apoiar no chão e você vai subir somente a perna, tá bom? Vamos lá, esse só 15 vezes, ó. Subiu, quando descer não pode encostar no chão, para um pouquinho antes, certo? Tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, vai cansando, né? 12, 13, 14, 15. Ok, não desmonta, relaxa, faz do outro lado. Só amarrar o cadarço que ele deu uma soltada. Agora vamos fazer o outro lado. Direito, ó. Antebraço direito no chão. Vou fazer com a palma da mão no chão. Joelho direito, vou fazer com ele flexionado. Perna esquerda estendida. Mão esquerda no chão. Corpo mais lateral. E vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, relaxou, volta pro meio, dá uma respirada, agora a gente vai fazer um para a barriga, que é a prancha. Então a gente vai ficar apoiado apenas o nosso antebraço no chão. Você pode usar os punhos cerrados, significa que é a mão fechada, ou a mão aberta, você vai escolher. Então nós vamos apoiar apenas o antebraço e a ponta do pé, certo? Vamos fazer só 15 segundinhos também, porque se cansa bastante. Então, vamos lá? Para. Apoiou os antebraços, apoiou a palma da mão ou o punho cerrado. Já estende uma perna, leva a outra e fica. Um, dois, três, corpo reto, não pode subir o bumbum, tá? Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Relaxa, põe o joelho no chão. Dá uma respirada. Agora nós vamos para o último, que vai ser a flexão de cotovelo. Então a posição é muito parecida, só que ao invés de usar o antebraço, eu vou usar a palma da mão. Se você conseguir fazer sem joelhos no chão, legal. Se você não conseguir, coloque a mão mais longe, com os joelhos no chão, cruza os pés um sobre o outro e você vai abaixar o cotovelo, flexionar o cotovelo, abaixando o corpo inteiro. O que que não pode? Deixar o bumbum lá em cima e só abaixar aqui. Tem que abaixar tudo. Eu vou fazer sem o joelho no chão. Então subiu. Vamos fazer 5 vezes. Ó. Desceu, subiu. 1, 2, 3, 4 e 5. Joelho no chão. Vira a perna de lado. Sentou. Respira fundo e agora vamos fazer um relaxamento para a gente finalizar, tá bom? Vocês conseguiram fazer? O que que é importante? Você respeitar o seu limite. Então você vai fazer aquilo que você aguenta. Se você não aguentar fazer todas as repetições que eu fiz, não tem problema nenhum. Mas é importante você fazer pelo menos metade, certo? Então vamos lá? Inspira fundo, sobe os braços, estende ele lá em cima, segura no punho, na região onde vai o relógio, e puxa o braço lá para cima, puxa, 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 para alongar bem a coluna. Agora o outro braço, segura no punho e puxa ele lá para cima, e solta os braços para o lado. Inspira, subiu, voltou, mais uma vez, inspira, subiu, voltou, e terminamos por hoje. Então, como eu falei anteriormente, espero que vocês tenham conseguido fazer tudo. O importante é trabalhar o corpo e não sair daqui todo dolorido, porque aí você não está trabalhando nada, você está apenas se machucando. Certinho, gente? Então agora vocês podem beber sua água. Eu vou ficando por aqui. Aquele super beijo e até a próxima. Tchau!